sigue con medidas de enseñanza de una declaración aquí. O sea, puede decir, como que estuvo aquí, puede decir, docente de los flores, uno de los trajes, uno de los trajes. Bom, é motivo tá para só me te vai suponer e já me te especular e eigenlijk me não que vai especular babu, pero já. Bot escol eigenlijk me será fabricaba, pero essa aqui não a passa ainda, dus é ta mira ku colégio arubano me será fabri. Anto é ta mira quizás ku portin consequência também ainda. Dus pa é motivo é eta pone ku já escol me será fabri. Pero maneira mais explica acaba esse não mestre tá arriba de essa luz de gente humano, des me te quero que me se pode ter na conta com essa luz viaja mais de pessoa é tá importante. Nós não pode pôr gente na vai fazer algo mientras tanto se não sabe se não vai e nada é tá forma perigo para a pessoa não. E como que é mesmo a etcétera a report de algo fácil? Que poder um pouquinho espaço? É motivo estava para pressionar o governo. A maneira me pôde compreender, tinha parte que a minha mesa assim colégio limpo também. Então, riba é parte e nanta põe o governo responsável para o água assim é parte aí. Então, estava puxa para exportar também. Para sobre também nanta que é para Vancouver Construction stop com a trabalho, então esse é aquele que agora lograr também tem um corte de para assim na escola para começar, pero tem ainda as vezes faces não que te dêem aire e para tal motivo colégio a assim certo teste não é teste não me pôr a compreender a vai merca e a tarde se está bom tá aí o resultado de testa e se o resultado não tá bom um dia mais me te vai suponer que provavelmente amanhã lo de escola na colégio é bom não o trabalho para imediatamente ou como é que tá isso maneira sim per maneira mas compreender é trabalho na mestra para fanquessa lá aí até já mais justo aí era para traga aparentemente não está claro, segundo o contratista, era um visto não, também dura tanto, Simão, e aparentemente não vai comportar, só traz o número de obviar, traz o número de mim. Sim, esse aí também está algo que, já, está pondo a situação para sobre a maneira, a mim pode compreender, de nossa reunião na colégio, que o trabalho lá dura 9 dias, dos nos tursa é hora aí, que o botim, em ida que faz a construção, of tem gente que traz em ampa em ida que vai 9 dias, dos me será ter em conta que sei, pero lá nós podemos esse aí, pero emite que é falta mais grande tá com é quando aqui me será agora hasi den vacância para assina a nós por a começar a escola tranquilamente, pero esse aí não a passa, então podemos de lá um excuse, podemos de lá um excuse de parte menester, pero é hecho tá assim que a comissar traja net hora escola a comissar. Esse é um hecho e nós não vamos bula grita assim que você quer, pero esse é também que é hecho. Então, me este dil que sorte de hecho na aqui. Por a prevenir. Essa aqui por agora prevenir, pero e não a passa.